Saída errada, saída errada. Veio de graça essa bola pro Fábio. Gol! Sport! Saída errada do capitão Mika. Recuperação do Horácio. Por todos os ângulos pra você curtir. Matheus. Zero na noite da última quinta-feira.
Após jogada pela esquerda, o ataque do Leão da Praça da Bandeira, a bola chegou nos pés do atacante Dioclésio. Aos 12 minutos do primeiro tempo, ele colocou lá dentro e garantiu a vitória do Sport por 1 a 0. Final Sport 1.0. Lançamento feito na e pelo lado direito, Dioclésio tem espaço. É pra cima da marcação, Dioclésio. Rolou na área, de ponta de trava, tira o zagueiro do Inter. Está jogando o Palmeiras. Lançamento feito, a posição é legal, Dioclésio. Na área, saiu da marcação. Rolou de lado, chegou o Palmeiras para marcar o segundo gol. Gol! Faltando dois minutos para o final da partida. Tá valendo. Vem o Palmeiras. Dioclésio.